Olha aí, pessoal, onde eu estou. A represa de Maricurã. Logo, logo eu vim fazer uns vídeos aqui com vocês aí. Vou pescar por aqui e mostrar os vídeos aí. Muito bacana isso aqui, né? Esse lugar é fascinante, pessoal. Indico muito pra vocês. Se um dia vocês virem para aqui para São Paulo, é um jeito de conhecer aqui a Serra da Cantareira. É um jeito aí de vocês conhecer aqui a represa de Mariporã. São muitos lugares lindos, pessoal. Muito, muito lindo mesmo. Essa, essa vista. Cada lugar bacana, né? Só que vocês vindo aqui, pessoal, para ver, porque é muito bonito esse lugar. Sem palavras mesmo. Pra gente completar a cidade ali. Pra ver por lá. Vou chegar lá pra poder mostrar pra vocês alguma coisa lá também. Olha ali a barra. Nossa, sem palavras. É uma caminhada gostosa, né? Não é cansativa porque você tá fazendo o que gosta, eu mesmo. Eu amo passear, eu amo caminhar, né? Só tem cuidado aqui com os carros, né? Tô filmando aqui com vocês, mas olhando sempre lá atrás para ver se vem um carro. O pessoal faz motovlog, né? Mas eu, no momento, tô sem moto, estou fazendo aqui na caminhada mesmo. Mas quero registrar todo esse momento aqui para vocês, entendeu? Ali mais um pedaço ali do rio, da barragem, que diga. É isso mesmo. Vale a pena tudo aqui, pessoal. Olha aí, pessoal, mais um pedaço da represa, né? Olha aí o tamanho disso, pessoal, ó. Grandão, viu? É, não vejo a hora de vir aí com minha varinha de pescar e pegar alguns peixes, claro. Pesca esportiva, pessoal. Pegar e devolver o peixe para a natureza, porque eu gosto muito de peixe, mas eu prefiro devolver. Se eu quiser comer algum peixe, eu vou comprar, claro, né? Então, é isso. Mais um pouquinho aqui de imagem. É, meu. Represa de Mariporã. Zona Norte, São Paulo. Acho que é Zona Norte mesmo. Se não for, vai ser. Eu tô dizendo que vai ser, porque vai ser mesmo. E aí, coisa linda, né? Muito divertido isso, pessoal. Cada entrada bonita aqui também, ó. Olha aí, ó. É. Muito gostoso. Tomar tudo isso aqui. Sem palavras. Pelo menos quando eu voltar pro Nordeste, pessoal, eu vou ter o que mostrar, né? Vou ter o que. Pelo menos vai estar registrado aí no YouTube os locais que eu passei, né? Estou muito feliz por isso. E aí, pessoal, dando continuidade aqui, ó, caminhando sobre as margens da represa de Mariporã. Olha aí. Esse aí é o rio onde eu vou vir pescar aí logo logo e vou divulgar os vídeos aqui para vocês. Olha isso.
gente pescando aqui. Eu gostei. Espero poder vir pescar aí e fazer aquele vídeo legal para vocês também. Eu sou apaixonado por pesca. O nome desse local aqui onde eu estou é Recanto do Lago. Pessoal, que é muito bonito. Foi o melhor local que eu escolhi para morar de toda a minha vida. Olha isso aí. Aproveitar, né? Não sei quanto tempo eu vou ficar por aqui. Tem muitas casas ainda fazendo reforma aqui. Mas isso aqui é bonito mesmo. Olha essa vista. Bonita, né? Gostoso andar aqui, porém cansativo, né? Mas vale a pena, olha só. Tudo isso vale a pena, pessoal. Gostoso demais. Nossa, pessoal, que sensação boa, viu? Só vocês vindo aqui para ver o que eu estou sentindo. É muito gostoso isso. Pessoal, estou filmando dessa forma, com a câmera frontal, porque a câmera traseira do meu celular parou do nada, não sei qual motivo. Ainda vou resetar o celular, mas eu não queria perder essa oportunidade para mostrar para vocês, né? Claro, isso aqui é lindo demais, pessoal. Muito lindo. Tirar o fôlego, hein? Que sensação gostosa. Olha esse barulho dos pássaros pra mim é tudo. Aqui tem dois nomes, né? Como eu falei pra vocês. Tem o Recanto dos Lagos e o Recanto do Pica-Pau. Eu acho que é isso. Ou Canto do Pica-Pau. Esse aqui é uma maravilha estar aqui. A emoção é grande, pessoal. Eu sugiro vocês virem conhecer, hein? Serra da Cantareira, Mariporã.
Brasil, São Paulo, né? E esse foi mais um vlog. Fiquem todos na paz.